é isso, hein, Micaela? Eu só tô tentando mostrar o quanto a natureza do meu quintal é linda. Olha só como o céu tava lindo nesse dia. A acerola super viva, né? Esbarrei uma flor, vamos dizer assim. E olha como essa florzinha rosa é maravilhosa, gente. Dei um close nela. Perfeita. Olha só como tá aqui por dentro. Aí a gente abaixo tem as suculentas da minha mãe. Esse pezinho de hortelã, lindo e maravilhoso, mais suculenta, porque nunca é demais. E aqui a gente renderia uma foto linda, hein? E é isso, tchau!